Segundo Comando Regional, 4º Batalhão, Várzea Grande. As guarnições do 4º Batalhão foram acionadas através do CIOSP para verificar uma situação de descarga de materiais de uma carreta em uma localidade de mato. Ao chegar pelo local, nos deparamos com a carreta carregada com carne da marca Friboi, constatando que se tratava de produto de roubo ou furto. Através de diligências, conseguimos localizar dois suspeitos vindo buscar a carga. Através dos suspeitos, fizemos diligências em residências, onde localizamos um ponto de descarga do material. A Fiorino, que vieram suspeitos carregar os materiais, foi esta.